Para mim é uma honra, satisfação tê-los aqui. Mais uma quinta-feira, trazendo conhecimentos da psicologia, coaching integral sistêmico, análise, né, de perfil comportamental e muito mais, né? Tudo isso para nos ajudar a desenvolver a inteligência emocional. Já seja bem-vinda. E também trazer, né, essa facilitar esses relacionamentos. Porque os relacionamentos em si, eles têm desafios, porque nós somos pessoas diferentes. E é preciso a gente desenvolver essa inteligência emocional. E o tema de hoje é bem interessante, porque eu vou trazer aqui a ideia de quanto a gente tem plantado e colhido na nossa vida. E o tema é por isso que você não consegue sair do lugar. Então, para a gente começar essa live de hoje, eu tenho que dizer para vocês. A gente planta os resultados da nossa vida. E realmente a gente planta isso. Você planta isso. Você tem plantado isso. Eu tenho plantado isso. Todos nós temos plantado isso. E aí a pergunta: como é que eu planto isso? Quando você planta, o que você fala? Né, pela fala, pelo pensamento, pelo comportamento, tudo isso é plantação na sua vida. E se caso você esteja insatisfeito ou insatisfeita com aquilo que você tem colhido, olhe atentamente o que você tem plantado na sua vida. E eu vou estar falando nessa live de diferentes formas que você tem para plantar na sua vida. E eu vou pedir para você compartilhar essa live, curtir essa live, para que o Instagram entenda que é um conteúdo de relevância. E para quem não me conhece, eu sou Whindersson Moraes, sou psicólogo, psicólogo clínico, sou coach integral sistêmico, formado pela FEBRASIS, palestrante, também analista de perfil comportamental. Noélia, seja bem-vinda. Amante da vida e aprendiz. Porque aprendiz, eu preciso estar aberto aos aprendizados da vida. A vida está o tempo todo nos mostrando o quanto a gente precisa, de fato, aprender para o quê? Para crescer, para mudar, para a gente estar aberto às mudanças. E o aprendizado é um dos mecanismos para que a gente possa fazer isso. E aí, a gente vai, né, começar de fato essa live. E o tema de hoje é por isso que você não consegue sair do lugar. E aí, como exemplo, Luz, seja bem-vinda. Como exemplo, eu posso dar um exemplo aqui. Eu chego no trabalho e trato mal o meu colega de trabalho, eu trato um outro colega de trabalho também mal. E aí eu não produzo. Aí vai você e diz junto comigo: vai ser demitido. Carlos, seja bem-vindo. Uma pessoa que chega desse jeito, tratando mal um colega, tratando mal um outro colega, qual é o caminho, o resultado que essa pessoa vai ter? Vai ser demitido. Vai ser demitido. Ele maltrata um, maltrata outro, não entrega, né? O que entrega é muito pouco. O que entrega tá todo mundo vendo o que ele está fazendo. Ele vai ser demitido. É a lei. Plantou, vai colher. Grave bem isso. Plantou, você que está na live. Compartilhe essa live para mais pessoas. Vai ser muito interessante o que vai ser dito aqui.
plantou, vai colher. É a lei. Só que nós também plantamos através dos pensamentos. A gente também planta através dos pensamentos. E aí vem uma questão: qual é a qualidade desses pensamentos que você tem tido? Qual é a qualidade? Será que são bons? Será que são ruins? Ou você acha, ou você não acha que os seus pensamentos são uma plantação? E assim, né? Assim como tu pensas, tu és. Você já ouviu essa frase em algum lugar? Assim como tu pensas, tu és. O que que você tem pensado? O que que você pensa? O que que você tem pensado das coisas, das pessoas, de você? O que que você tem pensado a respeito de você mesmo? O que que você não tem pensado? O que que você pode? O que você não pode? O que você é capaz? O que você não é capaz? O que é bom? O que é ruim? O que que você tem pensado? Você acha que o pensamento está refletindo na sua vida? O que você pensa está criando um resultado na sua vida? Isso não é uma plantação? O que é que você pensa a respeito de família? Fala para mim aqui, ó. Fala aqui nos comentários. O que é que você pensa de família? O que é que você pensa, né? Mulheres, mulheres solteiras. O que é que você pensa a respeito de homens? Você, mulher solteira, o que é que você tem pensado? Você está solteira há 3, 4 anos ou talvez mais. O que é que você tem pensado a respeito de homens? Aí você pode dizer assim: Whindersson, todo mundo sabe que homens, eles não prestam. Todo mundo sabe que homem é infiel. Todo mundo sabe que o homem não leva a sério o relacionamento. E aí a pergunta para você: é assim que você pensa? Então você está colhendo. Se você pensa dessa forma, você está colhendo. Porque é o tipo de pensamento que você tem, a consequência é você colher. Você está colhendo. Você pensa que ganhar dinheiro é difícil? Está colhendo. Você está colhendo? Vocês estão entendendo que eu tô, qual é a linha de raciocínio aqui? Se você pensa que ganhar dinheiro é difícil, você vai colher. Por quê? Olhar para um cara que está trabalhando. Ou então você que está trabalhando. Você está empurrando o trabalho com a barriga. Você está tratando mal os seus colegas. Não está produzindo. Isso está todo mundo vendo. E é óbvio que você está plantando numa situação como essa. Consequentemente, você vai ser demitido. Plantação. O que que você está plantando de verdade na sua mente, amigo e amiga? O que que você tem plantado na sua mente? O que que dá para ver isso? Quem vê isso? Dá para ver isso? O que você tem pensado? A mágoa e os pensamentos do passado, a dor, o abandono que você viveu. Você insiste que não vai perdoar. Você insiste que não vai perdoar. Você diz: eu não vou perdoar. Não vou perdoar.
Quem consegue ver o seu pensamento? Esse pensamento está te matando. Te faz ser grosseiro ou grosseira. Te faz ser impaciente. Ele te sabota o tempo todo. Você é dura, é exigente. Quem está pensando? Quem está pensando nesse pensamento? Esse pensamento é seu? Você está plantando os pensamentos. Está plantando, né, ser impiedoso, dura. Você é dura com quem você mais ama. Você é impaciente com quem você mais gosta. Você faz sofrer quem você mais ama. Com crueldade, com impaciência, com brutalidade. Essa é a sua vida. Quem está entendendo isso? Se você acha que esse conteúdo é de relevância para uma pessoa que do seu ciclo, manda essa live para ela. Se você acha que esse assunto é para essa pessoa, manda, compartilha essa live. Essa é a sua vida, você está plantando. O que a gente planta visivelmente, ok, é óbvio que você vai, né, colher, e você sabe exatamente o que você vai colher. Agora, o que você planta aqui com pensamento, mas você não planta só com pensamentos. Você também está plantando. Com pensamento você está plantando, e plantar é colher. Vai colher também os seus sentimentos. Você vai colher também pensamentos, sentimentos. Você vai colher na sua vida. Seus sentimentos é plantação. O que você sente sobre você mesmo, autocobrança, agradar todo mundo, medo de não ser aceito ou aceita, querer ser perfeita ou perfeito, atender às expectativas dos outros, sentimento de insegurança sobre você, sobre quem você é, você tem plantado e você tem colhido isso. Você tem pensado tudo isso sobre você, sobre a sua vida? O seu comportamento também é plantação. As suas palavras também é plantação. Teu pensamento, você planta. Você está plantando. Seus sentimentos, os sentimentos que você está dizendo, nunca vou ser igual ao meu pai. Sentimentos, eu não vou ser igual ao meu pai, não vou ser igual a ele, o que ele foi, nem vou fazer o que ele fez. Eu vou ser um pai diferente do que o meu pai foi. Não vou maltratar os meus filhos. Não irei ser truculento como ele foi comigo. Esse sentimento está te destruindo. E vai dizer que não está plantando isso? Você vem dizer para, né, para mim que não está plantando isso? Olha, olha a amizade, essa amizade nojenta que você está aí do seu lado. Olha a amizade nojenta que você talvez tenha. Você está plantando isso. Sim, você está plantando isso. Você está plantando, sim, está plantando. A pergunta é: quem é responsável pelo que você fala e é? Quem é responsável pelo que você fala e é? Com sinceridade. Aponta para essa pessoa. Aponta para essa pessoa.
quem é responsável? Você sabe quem é responsável? O responsável sou eu. O responsável é você. Então te vira. Você que plantou. Você que tem plantado isso. Quem é responsável pelo que você pensa? Quem é responsável? De bom ou de ruim? Quem é responsável pelo que você pensa de bom e de ruim? Aponta o dedo para essa pessoa. Aponta o dedo para essa pessoa. Te vira. Fica tranquilo. Tá tudo certo. Cada um tem a vida que merece. Góes, Liliane, seja bem-vinda. Quem é responsável pelo que você está sentindo? Quem é responsável pelo que você está sentindo? Na média do seu dia, quem é responsável? Quem é responsável pelo que você sente ao longo do seu dia? Quem é? Fala para mim. Quem é? Quem é que fica? Quem é? Fala para mim. Quem é responsável pelo que você sente, pelo que você pensa? Então fica tranquilo, tá tudo certo, cada um tem a vida que merece. O Whindersson tá errado. Então muda, caramba. O Whindersson tá errado, muda. A minha vida tá... Muda. Muda o que você faz. O que você fala. O índice está errado. Muda o que você pensa. O índice está errado. Muda o que você sente. Porque tudo isso é plantação. Tudo isso é plantação. Isso faz sentido para você? Você que está assistindo essa live? Você que vai assistir essa live no YouTube, no canal Whindersson Moraes Coach? Está fazendo sentido para você? E aí você deixa nos comentários se faz sentido para você. Sim ou não? Faz sentido para você? A colheita está ruim? O que é que eu tenho que fazer de diferente? Você já pensou nisso? O que você precisa fazer diferente do que você está fazendo? Einstein já falava isso. Se você continuar fazendo as mesmas coisas do mesmo jeito, você terá os mesmos resultados. E se você esperar resultados diferentes, isso é insanidade. Você fazer as mesmas coisas e esperar resultados diferentes na sua vida. Isso é insanidade. Já falava Einstein. A colheita está ruim? O que que eu tenho que pensar diferente? A colheita está ruim? O que que eu tenho que sentir de diferente? Fala para mim o que de diferente você precisa fazer, pensar e agir. O que de diferente, caramba? Fala para mim. Escreve aqui no comentário. Não deixe de se enganar. De Deus não se zomba. Pois o que o homem semear, ele também vai colher. O que você tem plantado na sua vida? O que que você tem plantado na área da sua vida? Você sabe que área é essa que você tem plantado? O que que você tem plantado naquela área da sua vida? Sinceramente, o que que você tem plantado? Medo? Omissão? O quê? O que que você tem plantado? O que você tem plantado, você vai colher. Olha o exemplo aqui. Você vai ver alguém...
mas ele não faz nada. Ele passa o dia todo, passa o dia inteiro sem fazer nada em casa. Como é não fazer nada em casa? Foi abduzido? Foi para outra dimensão? Não existe a inércia, a inação. Não existe não fazer nada. Se até o exato momento você achava que existia a pessoa não fazer nada, não existe isso, a pessoa não fazer nada. Todo mundo está fazendo alguma coisa e vai colher. O Whindersson, passar o dia todo assistindo série, não é fazer alguma coisa? É. Fazer alguma coisa assim. Pode ser nada produtivo, mas é fazer alguma coisa. Passar o dia todo comendo biscoito e tomando refrigerante é fazer alguma coisa? É fazer alguma coisa. E aí você vai colher. Não tem o não colher. Preste bem atenção. Não existe o não colher. Seja por ação ou omissão, é fazer. Se você faz alguma coisa ou deixa de fazer alguma coisa, você está fazendo alguma coisa. Vai ter colheita nisso. Tem muita gente aqui que está procrastinando a sua vida. Tem muita gente que vai assistir essa live que está procrastinando a sua vida. Está procrastinando o seu casamento. Está procrastinando a sua vida financeira. Está procrastinando a sua vida profissional. Está procrastinando os filhos. E aí dizendo: não vou colher. Você vai colher. Você vai e vai colher. Porque é o fazer. Isso é o fazer. E o fazer você vai colher. Sim, você vai ter uma colheita nisso. Você vai colher. Procrastinar é fazer, sim, algo. Zona de conforto é fazer algo. E se é fazer algo, você vai ter colheita. Você já sabe que você está plantando resultados. O que você fizer, por ação ou omissão, você está plantando resultados. Então, de várias maneiras você está plantando um resultado. Plantando e vai colher esses mesmos resultados. Então, Whindersson, como saber que eu tenho plantado na minha vida financeira? Você sabe como é? Como é que você vai saber como você tem plantado na sua vida financeira? É só você olhar o resultado financeiro que você está tendo hoje. É muito fácil de ver os resultados. Olha para a sua conta bancária, olha para o que você está ganhando. Ah, eu queria ganhar mais, mas eu não estou ganhando. Ou então, ah, os tempos estão difíceis. É o resultado. Whindersson, como eu sei que eu estou plantando resultados profissionais? Olha os seus resultados como profissional. Como eu sei que eu estou plantando na minha saúde? Olha os seus resultados. Olha para a sua barriga. Olha para a sua disposição. Olha para o seu vigor. Whindersson, eu estou plantando no casamento. Olha para o seu casamento. O que é que você tem plantado no seu casamento? Olha os resultados do seu casamento. Olha a sua relação, o seu relacionamento. Quantos beijos você dá por dia? Quantos abraços você dá por dia? Quantas vezes você faz sexo
né, por semana, com carinho e com afeto, no seu relacionamento, no seu casamento. Você despertou. Olhe nos olhos. Olhe no espelho, olhe nos olhos. Olhe para você com sinceridade. O que é que você tem plantado na sua vida? Gabi, seja bem-vinda. E aí você vem dizer que não está fazendo nada? Marcos, Fabiana, seja bem-vinda. Aí você vem e diz: eu não estou fazendo nada. Está fazendo sim. Você está plantando, você está colhendo. Ah, o fulano de tal não passa o dia todo sem fazer nada. Vou repetir essa parte. Quem não tá fazendo alguma coisa assim. Ah, tá assistindo Netflix, tá fazendo alguma coisa, talvez não esteja fazendo algo produtivo ali naquele momento, mas tá fazendo, tá comendo biscoito, né, e tomando refrigerante o dia todo, tá fazendo alguma coisa, mas não uma coisa produtiva. Então você está fazendo o tempo todo, você está colhendo o tempo todo, você está plantando o tempo todo na sua vida. E aí você diz que não está fazendo nada. Você está plantando através dos seus pensamentos, você está plantando na sua vida através do sentimento, você está plantando através do comportamento. E depois você não sabe por que a sua vida está assim. O tema da live de hoje é por isso que você não consegue sair do lugar. Porque você tem plantado, está colhendo o que você está plantando no casamento, na família, com os amigos, nos relacionamentos amorosos. É isso que você está vivenciando, o que você está plantando. E a gente acha que o pensamento não é plantação. Você vai colher o que você tem pensado. Pensamentos bons, pensamentos ruins. Você vai colher. Você tem colhido. E aí eu vou falar para você, com toda a sinceridade, o que é isso? É você que faz, é você que planta, é você que colhe. Isso é autorresponsabilidade. Isso é autorresponsabilidade. Isso é autorresponsabilidade. Isso é autorresponsabilidade. Marta, seja bem-vinda. O que é autorresponsabilidade? É ter a convicção, a certeza que você é o único responsável pela sua vida. Se sua vida não está do jeito que você acha ou acha que merece, você é responsável. E, como eu disse na live no início, um pouco no meio, fica tranquilo, tá tudo certo. Cada um tem a vida que merece. A gente é responsável. Primeiramente, a gente tem que mudar a nós. Antes de mudar qualquer coisa na nossa vida, talvez você queira mudar os outros primeiro, mude a si primeiro, e isso vai repercutir quem está ao seu redor. Acontece uma mágica aí que você fica impressionado. No momento que você começa a olhar para você, a mudar a si, as suas relações, elas começam a mudar. Se você está no contexto de família, se você não sabe, ali existe uma dinâmica. Se uma pessoa ali muda, toda a dinâmica tem que mudar para dar conta dessa mudança de uma pessoa ali que está ali na família. A mesma coisa na dinâmica do casal, relacionamento amoroso. Se uma pessoa mudar, a dinâmica também tem que mudar. Muda, porque é novo estímulo. É preciso adaptar para criar um novo sistema baseado em mudanças. Então, se você começa a entender isso, você vai começar a realmente direcionar o que é importante, que é a sua mudança, a sua própria mudança.
porque automaticamente o sistema ao seu redor vai precisar mudar. Então, nessa noite, é isso. É por isso que você não consegue sair do lugar. Talvez você que está assistindo essa live, você que vai assistir no canal do YouTube, você deve se questionar alguns momentos. Pode se questionar. Por que eu não saio do lugar? Às vezes eu posso fazer um movimento, daqui a pouco eu volto para o mesmo lugar. E você não sabe por quê. Porque você está plantando através de pensamento, através de comportamento. Pensamento é plantação e você vai colher. Fala, o que você fala é plantação, você vai colher. Comportamento, atitude é plantação e você vai colher. Então preste muita atenção ao que você tem plantado na sua vida e o que você tem colhido. Se você não está satisfeito ou satisfeita, mude a plantação. Se você está tá assistindo, tiver dúvida ou visão que você queira compartilhar, compartilhe aqui, que é importante que eu veja, né, o que você pensa, o seu posicionamento do que foi dito aqui. Toda quinta-feira eu estou aqui trazendo assuntos de psicologia, coaching integral sistêmico, análise de perfil comportamental, inteligência emocional. É algo que todos nós precisamos desenvolver a cada dia. Se você levantar com a ideia, com o objetivo de ser uma pessoa melhor do que você foi ontem e ser uma melhor pessoa amanhã do que você, né, está sendo hoje, com certeza você vai realmente crescer e você vai ter outros resultados, que é a plantação. Você vai plantar e vai colher resultados diferentes. Dia de segunda-feira, eu estou aqui também, toda segunda-feira, trazendo um encontro de empreendedores para você que quer ter uma renda extra. Você tem a internet como um grande boom atual. Você pode, se você já está trabalhando, você pode ter uma renda extra e somar ao que você já está trabalhando. Segunda-feira eu trago assuntos do digital, de A a Z, para que você amplie a sua visão de como ganhar dinheiro na internet. Se você não sabe, a mentoria 360 graus vai te ensinar, né, que é ministrada por mim, e você tem acesso a conteúdos. Moraes, seja bem-vindo. A conteúdos que, se você fosse pagar, daria mais de 100 mil reais. E nessa mentoria você tem no valor acessível. Ela foi criada baseado na pandemia. Muita gente estava perdida sem saber o que fazer. E essa mentoria pega na mão dessa pessoa e cria as estratégias para que você comece a ganhar algum dinheiro com isso. E além do digital, também assuntos do financeiro, emocional e também empreendedorismo. Internet é você empreender e você vai aprender isso. Dia de quarta-feira, circuito de filme, toda semana tem um filme. E realmente o objetivo é aprendizado. Eu espero que essa noite você tenha, pelo menos, pegado um aprendizado. Porque desse aprendizado, outros aprendizados virão. E assim, consequentemente, a sua vida. Às vezes a gente quer mudar muitas coisas, né? Aquela mudança radical. Não precisa ser uma mudança radical. Mude um pouquinho a cada dia e esse pouquinho vai, eu costumo dizer que vira um poucão. Ele começa a aparecer. E esse pouco todo dia, é muito melhor você mudar pouco todo dia, ser constante, do que mudar de forma radical. Porque até para você dar conta, né, dessa mudança radical, pode te dar um choque. Então é melhor você mudar aos poucos e sempre, e pode ser uma alternativa melhor, tá? Gratidão para você que está aqui na live. Espero que tenha feito sentido para você. E mais aprendizado, qualquer dúvida sobre a mentoria, questões da live, né?
assuntos, você pode, no meu direct, se teve alguma dúvida, você pode me acionar no direct. Se você não é inscrito no canal Whindersson Moraes Coach, o link aqui está na bio do YouTube. E gratidão, né? Boa semana a todos. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau, tchau, gente.